quanto custa uma hidrolipoclasia? Essa hidrolipoclasia, ela tem uma variação de preço de 150 a R$ 200. O que você investe para fazer esse procedimento, ele é bem menor do que normalmente você investe para fazer uma mesoterapia. Consequentemente, você aumenta o seu lucro, você diminui o seu investimento e você consegue produzir mais.